Abel también partía de Noemí como un día de mujer de Beba. De tiempo que hubiese la tanta guía y manda arriba al pueblo de Israel a comenzar a reinar un hambre grande de país. El me abai viva en el país Moba junto con su casa Noemí y Nandos Yuna. Después de muerto de su casa y Yuhon, Noemí a regresar a Bethlehem por Ruth. Historia aquí está siendo la importancia de tan loyal y la bendición de Dios para nos dar bom de coração e humilde. Noemi significa minha alegria placentero agradavelmente, um nome for de testamento meu. Uma virtude de Noemi trata de tratar Ruth, casada com seu homem, muito bom. Assim é bom que Ruth não quer largar Noemi, só ora ambos a vira viúda. E aquela companhia de sua viagem maneira o yugo de sangue. De tempo ei, está requerido de Noemi para dar um rei de mulher, golpe, coragem e valentia. A volta um bom suegra para caçar de Boiuna. Por lesa mais de Noemi, no Buque de Ruth, capítulo 1, tempo 4, tem testamento meu. Oração. Senhor, se ame, passei a um bom mama para Miuna, seguindo o exemplo de Mama Maria. E um bom suegra maneira Noemi para caçar de Miuna, de bom tempo e hora de contratempo, of dificuldade de vida. Amém.